The dark star tumbles through space and time, unbound, all-consuming. I will reign as master. Ta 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 ta. 30 seconds until minions spawn. Small-minded mortals cannot comprehend our common design. Tu duchs com a Jinx na bot? Só aqui a ver se não aparece ninguém. O meu jungler parece uma pessoa muito bacana, muito simpático. Vamos lá ver se o decorrer do jogo continua assim. Pronto, vamos lá. Como se Alex, ora então, não temos ninguém na bot. Devem ter de ajudar o jungler cá embaixo. E um 3 que já apareceu. Aquela situação de eu não gostar de estar deste lado. Debaixo da torre, olha lá. Temos o First Blood. Mas isso não quer dizer nada. Thank you.
Só que eu com um bocado de lag. Que eu não mandei uma coisa para ali. Eu não estou um fixe a nível de farm, estão os preços equilibrados. Eu tenho falta de mana. A Jinx também não tem muita. Vou mana, vou base, porque não tenho mana. Aqui estes foram a base para fazer aqui só aqui as botas. Mandar uma destas embora, comprar uma destas e vamos lá. Eu não consegui fazer mais nada na frente, sorry.
kiss of space leaves my skin. A gente mandou do tempo para trás. Cai. Pronto, não morreu. Tá bom. Fnum. I've been hiding my darkness long enough. Então eu consegui mandar autotext. Uma frente do final, né? Tipo, tens que me ajudar, não? Estás também não sei na jungle, tipo, o que é que estás a fazer? Oh, friend, tipo, ajuda aqui! Ajuda aqui! Mas, tipo, estás estúpido.
Se a gente, tipo... Não é normal, né? Isso aqui tá tudo possuído pelo demônio. Mas enquanto eu estava ali, também não usaste nada, né, meu filho? Meu friend, desculpa, tentei. Ah, estás aqui, não vejo-te, boa. Não gostei da sorte. Base. To my will. Não estou a conseguir mandar auto text bloqueada, não sei. Isto é melhor de vez em quando acontece. Render, não vou render. Passa aqui. Também não sei. Been
estranho, porque... Eu tô 3-5-4, ou seja, eu consigo estar um bocadinho melhor com o meu ADC. Tem 4 assists e o meu ADC tem 2. Epa, esquece, não dá. Eu não consigo mandar autotags. Tá fácil, começamos bem. Agora estamos mal. Ai, tu és chato, com a rendição, porra. Tipo, sério. Sim, é que a gente sabe. Né? É difícil.
E eu sem conseguir mandar autotecs. Executed.